WSD com apertar espaço. Ui. Secure the bombs. Já foi Dima. Um plat 2, caralho, duplo plat 2 por Dima é o quê? Plat 1 e depois Dima. Tu vai ficar fora do bombe? Parece. Nossa, dois com um mili, caralho. Ou não, velho? Foda-se. Mas isso aqui é contra. A gente tá começando agora. Sim, eles também. Tem uma Ashe aqui na escada. Nossa, eu ter play of the game. Na escada. Eu, porque eu já aceitei que eu não vi ser batalha de ping. Se eu ficar parado esperando o cara aparecer pra eu reagir e flicar pra cabeça, eu vou perder todos, porque pro cara eu vou estar que nem um pato. Olha o ping do tesão de pombo. Mano, um cara desse não merece ser. Não tem o direito de ser ruim, velho. É tipo. Mano, o Gara. O jeito que o Gara joga, ele consegue se safar de coisa que ele. Se ele fosse nordestino, ele só seria, sei lá, platina. Punido pra caralho. Mano, ele fugindo de Shera com o translocator, velho. Isso é muito lindo. Não cheguei a foto, mas tem outro lugar aí. Parece tão estreito aí. Eu já peguei mesmo. Acho que já tá vazio. Tava assim. Tá.
Olha onde o cara botou. Ai. Nossa, o cara é muito inteligente, velho. Capcom, ele é muito inteligente. Fui spotado, socorro. Eu não quero ficar aqui, velho. Não tem um cara na tua direita, não? Fui spotado, cara. Eu não quero ficar aqui. Nossa, o cara botou uma... Não! Tem uma C4 do meu lado, Barbosa. Eu destruí o... Capcom. Eu sei, velho. Mas eu... Ah, mano. Ai, ai, ai. Foda-se, tu viu? Jogaram fogo em mim, cara. Se eu ficasse ali, eu ia morrer. Eu tô atrás do bomba aqui, coisado. Posso me usar de bait. Ih! Cara, é... Last stop standing. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Não, ele vai, vai. Entendi, só passou pressão. Sente a pressão. Em cima de mim, eu acho. Down to 15 seconds. 10 seconds to go. 5 seconds left. You've reached the time limit. Essa aí é muito boa também. Essa música. Se fuder, velho. Botaram uma Claymore do meu lado. Mas tipo, se eu jogasse a biriba ia pegar no meu pé, não? Aí me jogaram fogo. É, aí... Tinha aquele lugar aberto, eu tava cercado pra carilho. Jogado. Deixa eu ver se... Sei lá. Tu acha? Pra mim tava pegando... Bastante. É pra ter divisa aqui, velho? Ah! Tu falou não, eu mirei pra cima, velho. 10 seconds remaining. Op4 has located a bomb. Plan your defense. Não, não. Pra mim melhor. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Onde é que eu faço mais? Sério? Aqui também? Ai. Onde? Por que tá os quatro aqui, velho? Tem alguém atrás de? Acho que tem alguém subindo a escada. Vou morrer. Putz. Tem alguém na janelinha ali.
3, 2, 1. Four, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful. Cara, hein? Jump scare. Agi aí, velho. Agi se tivesse toda a situação. Deixar todo mundo surdo. Tá 5/0. Drone has located a bomb. Ó, esse aí que pega, é? 5 seconds. Para. Olé. You've located a bomb. No boost. Its location and defuse it. Rifle shield mounted. Mano, tem esses caras do lugar, caralho. Esse lugar tem muita janela pra spawn, velho. Esse povo tem mesmo. O que o cara tá vendo aqui, velho? The diffuser has been recovered. Morreu? Swapping mags.
Então. Mano, tem um. Tem dois no buraco de... O cara tá levantando outro no buraco de rato. Tá levantando. Ah, não sei quem. Mas levantou. Diffuser is online and active. Nice. Nossa! Op 4 neutralized. Mission success. Cara, hein? Nossa!